Sejam muito bem-vindos ao canal Mad Wolf. Sou eu que vos fala e, primeiro de tudo, gostaria de agradecer a presença de todos. Esse aqui é um projeto que eu já tenho na cabeça há um bom tempo. A vida não me deixou iniciar ele quanto antes. Eu, em breve, vou começar a fazer conteúdos, em breve mesmo. Provavelmente hoje eu devo lançar o primeiro vídeo com as informações dos vazamentos que a gente teve sobre alguns data mines, alguns updates que já foram confirmados, que eu vou trazer isso mais a fundo. Mas o foco do canal, pelo menos por enquanto, vai ser realmente Diablo Immortal. E no futuro eu pretendo cobrir mais outros jogos e sobre o mundo de tecnologia, que é um assunto que eu sou muito interessado. Eu gostaria de agradecer demais a presença de todos, em especial as pessoas que estão me dando uma força grande para iniciar esse canal. Os meus 9 seguidores que, antes de ter vídeo, já estão aí acompanhando. A minha bela esposa que, cara, me dá uma força do caramba todo dia. E antes de tudo, eu queria falar para todo mundo, cara, cuidem de vocês, cuidem da saúde física de vocês, cuidem da saúde mental de vocês. A gente nunca sabe o que o próximo está passando, as vidas estão passando por um momento muito difícil, então tenha empatia, tenha educação e em breve nos veremos com mais conteúdos. Vida longa e próspera.